Até onde vai um pai para salvar o próprio filho? I'm not a drug dealer. Believe me, right? Of course I believe you. Dwayne Johnson vai infiltrar-se num meio muito perigoso. Show us your loyalty. Sem garantias de que o plano vai resultar. And your future will be bright, my friend. You complete this, and I will have the judge release your son. Snitch Infiltrado, sábado dia 5 às 22h25, no canal Hollywood.